de que mi papá lo ama. Enquanto ainda está uma bagunça, olha, eu já pintei esse lado, pra quem viu, só que eu esqueci de um grande detalhe, da lixa, gente. Olha, aí pedi pro meu esposo trazer hoje, ele trouxe, porque do outro lado, alguns lugares que eu toco, eu sinto que precisa de passar uma lixa. Do outro lado eu ainda não pintei, porque eu tenho que pintar de um lado, depois pintar do outro, tá? Olha aí, ainda não pintei. E esse lado aqui, essa madeira aqui, aqui tá bem danificada, ela tá, chega meio escura embaixo, tá vendo? Não sei se chegou a queimar, se era algum lugar que ficava próximo do fogo. Pra quem vê, eu peguei lá na rua, tá? Pra quem vem acompanhando aí. Já arrumei uma caixa aqui para os galões e as minhas garrafas. Ainda tá uma bagunça aqui, gente. Ainda tá uma bagunça. Aqui é a terra que eu comprei para os vasinhos. Então, assim, tem muita coisa ainda pra fazer. E a tinta, eu fui lá depois, eu teria que diluir com um pouquinho de água raiz. E, assim, ainda bem que eu comprei água raiz, mas eu esqueci de diluir no potinho. Então, eu já peguei um potinho aqui, que eu ia jogar fora, pra diluir. Aí, eu já vou passar a segunda mão desse lado. Então, eu vou filmar um pouquinho pra vocês. Eu dando uma lixadinha aqui. Eu vou precisar dar uma reforçada na lixada aqui pra ver se iguala. Ou chega próximo, né? Eu vou lixar aqui e já volto. Externas estavam todas cru, tava nessa cor aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Estava assim, ó, na madeira, tá vendo? E aí eu pintei, coloquei um durex aqui pra ver se não pegava nessa cor cinza, mas eu não sei se deu muito certo. E agora eu vou tirar aqui o durex. Passou um pouquinho aqui, mas acho que dá pra tirar, tá vendo? Saindo, então eu vou deixar do jeito que tá. Depois eu vejo se meu esposo consegue tirar, mas se não conseguir também, não tem problema.
O que importa é que isso daqui vai ficar pra baixo e ninguém vai ver. De repente pode até ser útil pra alguma coisa. Então eu vou colocar esse parafusinho aqui no lugar, depois ele tira, né? E é isso, eu vou lixar aqui agora, vou passar um pano com álcool e já vou começar a pintura, tá, gente? Então, aquela mesma lixa de ontem, tá? É só pra criar, assim, não sei se é essa forma de falar que eu não entendo nada de pintura. Como é lisa, é como se fosse um verniz, eu vou passar, que é pra tinta segurar bem, né, não descascar. Vou virar o outro lado e eu já volto. Depois a referência da mão fica melhor, né, gente? Gente, a tinta deu certinho, vocês acreditam? Primeira mão, olha aí, deu a cota certinha. Eu acredito que na segunda mão vai ficar bem melhor, gente. Tô aproveitando o restinho de tinta aqui pra vai pintando aqui, né, os cantinhos. E é isso, olha. Olha, gente, sobrou nada, nada, nada. Mais certo que isso, impossível, né? Então, agora eu vou esperar secar pra eu já passar a segunda mão, tá? Aí eu passando a segunda mão, eu viro pra pintar o outro lado. E assim, aí eu vou ver se à noite ela já tá seca pra eu passar a segunda mão, né? Porque aí eu já acelero o processo. E aquelas que estão lá no chão, eu também tenho que passar a segunda mão, só que do outro lado. Desse lado eu já tenho duas mãos. Do outro lado eu tenho que passar mais duas. Então, eu vou ter que acelerar, gente, porque eu não aguento mais essa bagunça, tá? Olha aí, gente, eu vou tirar todos os meus sapatos daqui e eu pretendo colocar dentro do baú. Eu já limpei com aquela misturinha que eu faço. Quem viu limpando aí a casa, eu ensinei a fazer essa misturinha, tá? Tem amaciante, tem vinagre, pra matar as bactérias, né? Tem bicarbonato e eu passei um paninho com cândida também, tá? Porque tava, assim, com cheiro muito de bolor. E aí eu tirei todos os barbantes daqui, linha. Algumas linhas estão aqui, algumas coisas. Limpei. Aí eu vou colocar os sapatos aqui e eu vou deixar aberto assim pra tomar um ar, tá bom? E aí eu vou mostrando pra vocês aos poucos as mudanças.
gostam de vídeos assim e ainda não é inscrito aqui no canal, aproveite, se inscreva para receber as notificações dos próximos vídeos. Meninas e meninos, organize o seu cantinho, monte o seu ateliê, não importa o espaço que você tenha, se é na lavanderia, se é na área de serviço, se é na sua sacada, no seu quarto, separe aquele pedacinho para você trabalhar com clareza, com tranquilidade, com limpeza. Você vai amar o resultado final, porque tudo que é feito com amor e excelência te traz bons resultados. Eu nem acredito que eu estou conseguindo realizar esse sonho. Então, se você quer saber como ficou o meu ateliê, venha para o próximo vídeo. Eu estarei trazendo com detalhes. Ficou muito lindo, gente. Para não ficar um vídeo muito longo, eu vou trazer ele no próximo vídeo, tá bom? Então, se você gostou, deixe o seu like. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva para receber a notificação do ateliê pronto que eu vou estar postando aqui para vocês, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Foram muitos trabalhos feitos. E eu tenho certeza que a consequência disso são resultados extraordinários. Tá bom, gente? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!